todos vocês que nos acompanham no nosso programa Oratório com o Padre Omar. Que maravilha, viu? Mais uma manhã de domingo marcada pela alegria, pela fé. Mais uma manhã de domingo onde temos a oportunidade de nos integrar a esta bela perspectiva do amor, da luz e da paz. Estamos juntos. E a cada domingo, com o apoio à evangelização da Outra Farma, do nosso querido amigo Cílio de Oliveira, trazendo sempre a mensagem de Fátima, a mensagem que nos ajuda a rezar mais e mais, fortalecendo a nossa devoção. E com o nosso amigo Rodrigo, sempre conosco, tocando, e o nosso também irmão querido Bertaldo Soares. Bom dia. Bom dia, padre. Bom dia a todos. Uma alegria estarmos juntos. Vamos rezar, vai ser muito bom no dia de hoje também. Que beleza. Vamos cantar? Ó Deus, salve o oratório, ó Deus, salve o oratório, onde Deus fez sua morada, oh, meu Deus, onde Deus fez sua morada. Ó Deus, salve o oratório, ó Deus, salve o oratório, onde Deus fez sua morada. Sua morada. E como intenção primeira desse nosso terço, dessa nossa devoção tão especial à Santíssima Virgem Maria, queremos já fazer uma bela homenagem ao Papa Francisco, nosso querido Papa, que dias atrás tive a oportunidade, junto com a Camila Holanda, Helena Ribeiro e o Tiago Tomé, gravar um clipe muito especial, uma música, uma mensagem, Francisco do Amor. Acompanhe conosco esta linda canção, homenagem ao grande sumo pontífice, Papa Francisco. Cari fratelli e sorelle, da questo luogo che racconta la fede rocciosa di Pietro, stasera vorrei affidarvi tutti al Signore per l'intercessione della Madonna, salute del suo popolo, stella del mare in tempesta. Da questo colonnato che abbraccia Roma e il mondo, scenda su di voi come un abbraccio consolante la benedizione di Dio. Signore, benedice il mondo, dona salute ai morti e conforto ai cuori. Non avere paura, ma la nostra fede è debole, Signore, e siamo di colore. Mesmo de longe eu te sinto aqui bem perto. Santo Padre, és o pastor do mundo inteiro. A tua prece toca o nosso coração. Aos pobres e esquecidos, tu pedes proteção. Levas ao mundo Jesus Cristo por todas as nações. Tu és Pedro, servo do Senhor, pescador de corações. Francisco do amor, Francisco, abraço de Pai, dai-nos tua bênção, ensina o mundo a paz. Francisco do amor, Francisco, abraço de Pai, dai-nos tua bênção, ensina o mundo a paz. Sappiamo che tu hai cura di noi. Mesmo de longe eu te sinto aqui bem perto. Santo Padre, és o pastor do mundo.
tua prece toca o nosso coração. Aos pobres e esquecidos, tu pedes proteção. Levas ao mundo Jesus Cristo por todas as nações. Tu és Pedro, servo do Senhor. Mesmo de longe eu te sinto aqui bem perto. Santo Padre, és o pastor do mundo inteiro. De volta com o nosso programa oratório para todo o Brasil. A TV Gazeta aí sempre viabilizando essa comunicação fantástica da Palavra de Deus, da mensagem de Fátima, e você estará sempre conosco. Olha, mais do que nunca, a oração à Santíssima Virgem Maria tem trazido muitos resultados. Iniciemos a nossa oração em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Creio em Deus Pai, Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Cantemos a Santíssima Virgem. A 13 de maio, na cova da Iria, no céu aparece a Virgem Maria. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. E antes aqui do nosso primeiro mistério, nós queremos ler um trechinho da mensagem de Fátima. Nós temos aqui o livro Fátima, que é uma fonte segura da mensagem. E diz assim: logo quando Nossa Senhora aparece às crianças, você sabe que ela apareceu a 13 de maio, depois em junho, julho, agosto, setembro e outubro. Então vejamos o que a Santíssima Virgem disse aos pastorinhos em maio. Então, ela lhes disse: não tenhais medo, eu não vos faço mal.
De onde a senhora é? Perguntou a Lúcia. Nossa Senhora disse, sou do céu. E o que a senhora quer? Vim para pedir que venhais aqui 6 meses seguidos, no dia 13, a essa mesma hora. Depois vos direi quem sou e o que quero. E Lúcia logo pergunta, e eu também vou para o céu? Nossa Senhora diz, sim, vais. E a Jacinta também. E o Francisco? O Francisco também, mas tem que rezar muitos terços. Nossa Senhora dá uma indicação clara ao Francisco. E aí, deixa que eu lhe diga, a nós homens, talvez, que temos que rezar muitos terços, pedir muito a Deus por todos nós. Veja que ela não disse isso a respeito nem de Lúcia e nem da Jacinta, mas ao Francisco ela faz uma indicação, ele vai para o céu, mas tem que rezar muitos terços. Será que não é o meu caso? Coloquemos também o nosso querido Papa Francisco. E com o Papa Francisco, todos os bispos, o Padre Omar e com ele todos os padres. Rezemos juntos com muita fé, meus irmãos. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei principalmente as que mais precisarem. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. São José, rogai por nós. Muito bem, esse é nosso programa oratório, a cada domingo levando essa mensagem de amor e de fé, e uma mensagem que nos ajuda mais e mais a compreender o sentido de nossa existência aqui neste mundo, o que estamos fazendo aqui, onde devemos trilhar novas oportunidades para que cresça a nossa fé, para que cresça a nossa humanidade, para que todas as nossas qualificações possam, então, atingir o seu objetivo. Um objetivo que é sempre pensar no bem comum. Cada dom que possuímos, tudo isso deve ser potencializado, não apenas para um benefício próprio, não apenas para um benefício individual, mas que tudo aquilo que fizermos a partir de hoje seja sempre com um interesse mais amplo, visando o bem comum. Essa é a nossa alegria, esse é o nosso desejo para você nesta manhã. Não é isso, Bertão? É isso mesmo. Rezemos juntos, então. Infinitas graças vos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos maternais. Dignai-vos agora e para sempre tomarmos-nos debaixo do vosso poderoso amparo. E para mais vos agradecer, vos saudamos com uma salve, Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança nossa, salve. A vós bradamos os degredados filhos de Eva. A vós suspiramos, gemendo e chorando nesse vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos a nós volvei. E depois deste desterro, mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Amém. Cantemos juntos a consagração à Nossa Senhora. Consagro a vós meus olhos, consagro a vós.
boca. Tudo que sou, desejo que a voz pertença. Incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me como filho e propriedade vossa. Filho e propriedade vossa, amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Nesse momento eu quero apresentar a você os nossos pedidos. Nós queremos apresentar a Nossa Senhora todos esses pedidos, conforme os pastorinhos faziam. Lúcia, Francisco e Jacinta, eles tinham uma lista de pedidos e na hora da aparição eles apresentavam. Lúcia sempre apresentou vários pedidos à Nossa Senhora e Nossa Senhora respondia a ela a respeito desses pedidos. Da mesma forma, o padre agora apresenta à Nossa Senhora o teu pedido, a tua súplica, aquilo que você mais precisa. E nós pedimos que Nossa Senhora do Céu, ela possa abençoar cada uma dessas intenções. Que Nossa Senhora possa ler cada pedido desse e já possa providenciar aquilo que você mais necessita. Meus irmãos, quando nós nos dirigimos à Santíssima Virgem, ela sempre nos ouve. Sempre que você fala com ela, ela está aí te ouvindo. Então, agarre no manto de Nossa Senhora, fique junto dela, sabendo que o teu pedido está sendo cuidado. Eu queria ver se poderíamos cantar uma música à Nossa Senhora, agradecendo a ela tudo o que ela tem feito por nós. A Santíssima Virgem, ela, a cada dia que passa, nós sentimos mais e mais fortemente a presença dela e a ação dela no meio do mundo, com seus filhos mais necessitados. Vamos cantar uma música então, Adinho? Você pode escolher a música que você quiser para homenagear a Santíssima Virgem, agora que o padre colocou os pedidos aos pés da Virgem. Cubra-me com seu manto de amor, guarda-me na paz desse olhar, minhas feridas e a dor me faz suportar. Que as pedras do meu caminho meus pés suportem pisar, mesmo ferido de espinhos me ajude a passar. Senhora, me dê a mão, cuida do meu coração, da minha vida, do meu destino. Nossa Senhora, me dê a mão, cuida do meu da minha vida, do meu destino, do meu caminho.
nós que recorremos a vós. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que Deus nos abençoe e nos guarde, nos fortaleça em sua paz. Por intercessão de São José e da Santíssima Virgem Maria, abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que Deus nos dê um santo domingo. Fiquemos em paz e que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus. Graças a Deus.